Oi, gente, que é Bi, sejam bem-vindos a mais um vídeo. Bom, galera, dessa vez eu vim trazer pra vocês mais um minigame aqui no canal. E hoje eu estou aqui com o Totalzinho. E aí, galera? E hoje eu estou de novo com... Eu já tô no parkourzinho aqui, eu acho. Sim, eu estou de novo com essa skin aqui, galera. Mas, nossa, bebê, falta o quê? 200 segundos pra começar isso aqui. Por que que você tá aqui? Porque eu quero jogar parkour aqui, velho. Porque eu tô mitiquinha no parkour, não sei porque eu errei aqui. Porque tive que ficar na minha frente, só por isso, tá? Não sou eu que sou ruim, na verdade. Tá achando que tá, pode, né, Total? Ai, mano, eu buguei um bloco ali. Caiu? Mano, eu tô errando muito feio aqui. Pera aí, eu acabei de ir lá na frentão, galera. Pera. Depois que eu acabar esse parkour aqui. Pera, quieta, quieta aqui. Passa pra cá, passa pra lá. E... aí ele... ah, não, para. Tem um bagulho de empurrar. Ah, não tem, tipo, apertar a barra parkour assim, sei lá, tal. Não tem isso, né? Caraca, que chato. Mas tudo bem, ó. Ah, é uma bosta esse parkour. Não minha... ó, essa e mais uma tentativa só. Aqui, tranquilo. Ah, calma. Agora a última tentativa, galera. Agora eu venço. Vou ficar quietinho, ó. Quietinho ganha, vai. Ô, louco. Ué? Não, parkour mó besta. Você vai passar isso aí. Não, quieto. É besta, é besta, é besta, Bibi. Que você vai parar lá, ó. Você vai parar lá e vai parar na outra árvore e vai descer. Acabou. Ah, não! Eu buguei no bloco! Lixo! Oh, lixinho. Ah, fiquei bem triste agora. Mas tudo bem, galera. Quando começou a partida, a gente volta. Galera, então aqui numa partida. E, cara, Total, cadê você, velho? Eu... é de mim? Aí, vamos de mim, vamos de mim. De mim então, hein, galera. Tome. Batei o Batman, velho. Matei o Batman. Não tem nem pra Batman aqui no bagulho. Aê, já tomou também. Caraca, Bibi. Bibi, atrás, eu tô atrás. Então o cara aqui... Nossa, Bibi tá mítica. Terceira kill já. Opa, boa. Na moral. Tome. Ok. Pera, pera, pera. Ah, errei a fechada. Quase você tá com em mim, né? Não, passou raspando a orelha dele. Marrei. Uma mistura de marrei com morri. Boa. Matei. Com morri. Isso aí. Tem o cara aqui atrás. Já vou ficar. Ah, não, mentira, velho. Catalagadão. Catalagadão. Matei. Opa! Já toma essa fechada no bumbum. Bibi, tô atrás. Nossa, errei. Errei. Não, o bebê vai me matar. O bebê me matou. Nossa, é burrinha. Não, o cara saiu do meio. A flash pegou em mim, velho. Nó, hein, o Camito. Nó, hein, fulichinho agora, hein. Nossa, mística. Mística, mística. Mas já morre, parceiro. Tá mais lagado que o Venom. O Venom, se o Venom fosse lagado, meu filho, a gente tava aqui na... o quê? Nos mendigando... mendigando FPS. Se o Venom é lagado, meu filho... mais lagado não, que o Venom. Mas o cara tá lagado... Nossa, agora foi internet, a vingança, hein, do o cara Batman. Tá lagado de internet, eu tô falando, hein. Ué? Falar nada, não. O Venom? Não, é o cara, tô falando, não o Venom. Ah, tá. Pô, mano, o Venom lagar de internet? Como assim, mano? Tá... tô falando Venom, não. O tô falando Venom, cara, mano? O cara, né, o cara parvos. E o Venom? Tome. Ih, esse hack aí, meu parça. Bibi, tô atrás. Toma! Ah, errei. Droga. Eu tenho 3 flechas, velho. Meu Deus. Oh, caraca, mano. É o Under Chamber dos super-heróis, velho. Olha isso aqui. Tem o Sub-Zero aqui, ó. Caraca. Que tem todos os... deixa eu comar. Atrás. Deixa eu comar isso aqui. Não, hein. Boa. Não vou atirar a flecha, não. Nossa, nossa, eu tô em quarto ainda, velho. Eu tô na socola. Boa. Mano, essa menina... você morreu pra ela, ela morreu pra você. Sim. Nossa, o Batman tá querendo treta, na moral. Mano, eu e essa menina tá disputado, velho. Não é possível. Aê. Pronto. Me ajuda com o Batman. Eu não posso morrer. Sai, Batman! Lalala, morri. Putz, eu só tenho uma vida agora. Eu não posso morrer tão fácil agora, Total. Ô, Batman. Você tá de sacanagem, né? Você vai matar a Bibizinha. Total, quantas vezes não, você tem? Não, o Batman... tá Jack. Quantas vezes você tem? Caraca, você tem... nó, regaçado. Total, tô aqui, Total. Você tem que me proteger agora, cara. Estou com uma vida. Estou com uma vida. Só tem a gente. Não, não tem não.
Acabou já. Não tem, não. Acabou. GG. Ah, nós dois ganhamos? Não. Ah, tem um tempo, né? Tem um tempo. Quem ganhou? Nem sei. Nem sei, mas tudo bem, galera. Eu pouca do Pink. Cara, oh, eu fiz muita kill, velho. Fiz muita kill. Mas vamos pra próxima partida e agora um de nós a gente tem que ganhar, mano. Sério. Um de nós vai ter que imitar isso daqui. Vamos lá. Beleza, galera. Entramos aqui em mais uma partida. E, cara, a gente tem que começar mitando já, porque... Eu tô atrás de você. Boa, boa. A gente tem 5 vidas. 5 vidinhas. Ó, esse cara aqui de verde. Esse cara aqui de verde não pode matar nós. Errei a fechada. Eu também? Então, vamos dois pra cima dele. Deixa que eu mato. Boa, sai. Boa, boa, boa. Você me acertou do que acertou o cara. Eu nem dei hit, parça. Não, imagina. Não dei hit ninguém. Fudeu, será que eu quero... Não foi eu. Quem que foi? Não sei. Por que que eu tô, continuo com 5 vidas? Porque eu não sei. Não sei. Ah, morri, velho. Nossa, tomei uma flechada mítica. Nossa, aqui. Cara, tô ruim demais. Caralho, tomei outra flechada. Nossa, tô mitando agora. Ó, o cara nasceu de novo aqui. Tadinho do cara, mano. Não morre, total, não morre. Matei. Eu tô ruim. Tô vendo agora, sério. Nossa, que eu vou morrer easy. Ah, morri. Morri não, na verdade, não matei. Vai, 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 Bibi. Ah, você entrou na minha frente! Não, velho. Tava mirando pro cara? Só tô com 2 vidas. Você viu ainda me mata? Ah, não, Bibi, quieta. Boa, matei. Tô matando geral, na brincadeira. Eita, poxa, nossa. Matando geral. No coração, hoje é dia de... E vai ter... Mano, o Batman é muito otário. Mano, eu estou em segundo, Bibizinha vai ganhar. Ah. Matei o cara ali, ó. Oh, matei. Não foi eu que matei, otário. Haha. Nossa, matei mais um. Caraca, mano, tô mitando, na moral. Boa. Oi, panda. Oi, carinha ali. Nossa, mano, essa Bibi tá muito killer, na moral. Ai, ele fugiu. Ai, ai, eu tenho mais um. Tem mais um. Nossa, mitei. Eu tô muito mítica. Na moral, mano, deixa o like aí, galera, que eu tô mitando nisso daqui. Eu tô em primeiro, total. Já toma. Ah, não, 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 não. Ah, não, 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 não. Errei o flash. Um de nós é pro saco. Um de nós é pro saco. Não vai nada. Morri. Fui eu. Um de nós. Galera, me sacrifiquei pela Bibizinha, então eu mereço o prêmio. Então não é nóis. Tô em primeiro. Mereço a medalha por sacrificar no enterro. What? What? Tudo bem, cara. Quem tá vivo ainda? No meu enterro. Mano, e se eu falar que só morri uma vez? Isso. Eu sou um pino. Calma. O Batman aí. Ah, não. Sai, Batman. Sai, vai, vai. Tome. Ah, mano, para. Você é muito ris, velho. Meu Deus. Tô com um monte de vida ainda. Não foi assim que eu te ensinei. O Batman é o Turtle? É. Eita! Calma. Ele vai ganhar se você não... Vai não. Tá. Você volta aqui, Batman. Ganhou. Ah, mano, sério? Só porque eu ia dar o último hit nele. Ah, que raiva, mano. Foi a vingança do Batman. Só porque eu matei várias vezes ela naquele... Ele naquela partida. Caraca, mano, que raiva. Mas, galera, eu espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Se você gostou, deixa seu like favorito e se inscreva no canal, que é muito importante. Um beijão pra vocês e... Valeu! Falou, velho, falou. Ai, passou na cara, tchau.